Talvez a nota de Pantera Negra do público seja baixa. Mas não é porque o filme é ruim. Mas é por causa. <laughs> Galera, é quarta-feira à noite aqui. Acabei de terminar de gravar o vídeo sem spoilers de Pantera Negra 2. Para quem quer uma experiência aí sem né, nenhum spoiler do tipo, eu aconselho vocês a assistirem o outro vídeo se você clicou nesse vídeo aqui. Mas se você clicou. Você que spoilers e tá tudo bem com isso, talvez você seja que nem eu, quanto mais spoiler, mais empolgado fica pra querer ver aquilo acontecendo. Sim, eu sou desses. Então eu peço pra vocês se inscreverem aí no canal, deixar o like, assistir os nossos outros vídeos que a gente acabou fazendo aí de curiosidade sobre Pantera Negra, recomendar os vídeos aí pra galera, porque o YouTube tá de sacanagem, então eu acho que deixar um like, deixar um comentário vai ajudar a gente pra caramba hoje. Então é isso que eu peço para vocês e bora começar a falar de Pantera Negra 2, Wakanda para sempre. Que olha, eu tô surpreso comigo mesmo, minha gente. Sério, as análises aqui do canal estão cada vez mais precisas. O Gabriel dá uma viajada de vez em quando, dá uma viajada de vez em quando. Mas cara, é, é isso que é legal. Para galera que acompanha aqui o canal e as análises que a gente faz aqui dos trailers e tudo, tentando querendo descobrir como que vai acontecer as paradas do filme, minha gente. Foi surpreendente, eu levei um choque de realidade quando eu tava vendo esse filme e quase várias coisas que a gente acabou dizendo aqui nas análises dos trailers foi simplesmente concretizadas. Falei assim, pô, a Shuri tá chorando nessa cena porque... Vou mandar uma bomba no começo do é. vídeo, Danielle Meu Deus do céu, a Shuri tava lá chorando no braço, lá encharcado, falou pô, nó, tá tendo uma ali no trono, eu acho que a Rainha Ramonda morre. Morre. Caraca, minha gente. Nesse filme tem simplesmente o namoro matando a rainha Ramonda na maior sem dó e sem piedade. E eu fico falando, caraca, eu não queria ter aceitado, a, acertado isso aqui. E fica mais uma lição para Marvel aí, na verdade, de um diretor pra outro diretor, né? Ou pro, de um roteirista para outro roteirista. Porque Ryan Coogler não só é diretor, mas também o roteirista de Pantera Negra 2. E simplesmente ele teve a coragem de matar um personagem principal, de um personagem que já estava ali no universo da Marvel desde o seu filme anterior. E coisa... que nesse filme teve uma grande importância ainda, né? Exatamente, tem uma importância absurda pro desenvolvimento da Shuri em querer vir se tornar a Pantera Negra e ir pra guerra contra o Namor. Enquanto a gente veio de um Filme ali em que o roteiro tava muito fraco e simplesmente o diretor não teve coragem de matar ninguém a não ser a personagem que nem existia nas histórias anteriores, que era a Jane Foster, com todo o respeito a personagem e à atriz, mas simplesmente ele introduziu a personagem por zero motivo nesse filme e ela acaba morrendo e ninguém senti tipo assim a dor da perda da personagem ela Você morre não teve tempo de, de se apegar de né? se apegar cara pô eu, eu me impactei muito mais com a morte da rainha ramona do que a morte da jenny foster principalmente ainda quando o próprio diretor lá de de, de, de thor Amor e trovão brinca em matar os zeus não mata os zeus brinca em matar o korg não mata o korg né tipo assim Coragem de matar personagens. Eu amei isso. Eu espero ver mais da Marvel em ver ela matando essa quantidade de personagens enormes. Ela tem muitos personagens nesse universo. Sabe o que você faz? Você mata alguns para deixar o desenvolvimento de outros mais legal. É, não, não que a gente goste, mas é que se torna mais real. Né? Mais real, sabe por quê? Porque na vida real as pessoas têm perdas. E eu acho que. Cara, o começo desse filme aqui, com a intro da Marvel, com a logo do de Bosman aparecendo em todos os cantinhos da Marvel, assim, me pegou pra caramba. Tem várias referências aqui à morte do Tiety Bosman, tanto é que a própria Hilly Williams acaba falando Young, Gifted and Black. É uma frase que o Tiety Bosman disse quando ele foi no palco lá e recebeu a premiação, e ele fala essa frase. Eu falei, caraca, que foda. To be young, gifted and black ou quando a Shuri tá falando assim, pô, ele tava com essa doença há muito tempo e ele nunca contou nada para ninguém e simplesmente soube de última hora e não tinha como fazer nada. Mano, é, é, é aquilo que eu falei, minha gente. Esse filme vai ter a capacidade de mesclar a vida real com o fictício, com a ficção mesclado em uma coisa só. Deixa a emoção lá no talo, cara. Sério maravilhoso, maravilhoso isso aqui. Sem falar a coisa que eu disse aqui no vídeo sem spoilers aqui, falando que no roteiro todo personagem tem uma motivação e a motivação é forte. A motivação do qual os personagens tomam iniciativa Pra a história andar é gigantesca. Você, eu para para pensar assim, a Hillary Williams nada mais é do que uma América Chaves que é justamente a pessoa no qual o vilão quer capturar Pra né salvar a sua pele, no caso, de novo. De novo. É. Terceira vez! Mas, de novo, é a mesma Ai, mas parada. Mas foi a que melhor funcionou. Mas foi a que melhor funcionou, entendeu? Porque ela não tem o poder incrível de fazer as coisas. Não! Ela simplesmente criou uma tecnologia que acabou revelando a população ali de, de, de Talocan. E o cara só decide agir por causa, com medo das pessoas descobrirem. Ele tem uma certa inveja do povo de Wakanda e inteira essa privilegiabilidade, digamos assim, em poder se revelar para o mundo e ninguém querer se sentir ameaçado. Tipo, O cara, eles se sentem ameaçados, principalmente agora, porque T'Challa acabou morrendo, as outros países atacando eles e tudo mais. E ele tem a motivação do qual o personagem quer agir, tem a motivação do qual o povo de Wakanda está agindo, porque eles não querem só proteger a menina não é só proteger eles também querem explicar as coisas que estão acontecendo que os outros países estão acusando eles sem a devida né sem os devidos fatos é simplesmente rumores acusações pá, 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 pá. e é isso aí então tipo assim tudo se constrói e vai o clímax vai se construindo e por que que a Shuri se transforma a pantera negra é muito forte o motivo dela. Não só após ela perder o seu irmão, que não consegue lidar com o luto, e a gente tá falando aqui ainda mais de uma personagem completamente cientista, tecnológica, que não crê em deuses nem nada do tipo, ela é muito pé no chão. Ela é mais cética a todo esse lado cultural de Wakanda. E aí, tipo, a mãe dela acaba morrendo, ela decide se tornar a pantera negra. Por vingança. Aí, como que ela se torna Pantera Negra sendo que o Killmonger destruiu todas as ervas os corações? Pelo mesmo motivo que o povo de Talocano consegue respirar embaixo da água, minha gente. Daniele, isso aqui é roteiro, entendeu? Tipo assim, tem motivos. Pra ela trazer a erva coração e funcionar de volta. Porque a gente estava vendo lá que desde Pantera Negra 1 depois, ela já estava procurando uma forma de substituir a erva coração que não existia mais por causa do Killmonger. Então ela começa a estudar uma parada, uma planta que estava embaixo do oceano que também tinha as mesmas propriedades que a erva coração. Ela cria, ela tá com vingança. Quem ela vê? Eu achei demais essa cena ela simplesmente viu que o Monger cara porque ela está com vingança no seu coração ela não está com amor ela não quer trabalhar o seu luto ela, ela tá, tá com paz, né? ela não está em paz então ela encontra justamente o único Pantera Negra de todos os seus ancestrais que é vingativo e que morreu sem paz justamente o que o aparece para ela, entendeu? E leva ela a querer a vingar a morte da sua mãe, a morte do seu irmão, a vingar o seu povo. E Ela vai para guerra justamente pela vingança. Cara, isso aqui é bom demais. Isso aqui é bom demais. A atuação da galera tá muito boa. Embora tipo assim, né? O filme já dá um quezinho ali de Pantera Negra 3, uma continuação, uma cena pós-créditos mó da hora. E eu fico aqui pensando, tô achando que teve cena deletada por aí de Pantera Negra 2, que envolvia o Doutor Destino, porque tava tendo rumores que teria uma cena pós-crédito aí do Doutor Destino aparecendo. Depois saiu, a galera começou a assistir na pré-estreia, na premiere, falaram que não tinha nenhum Doutor Destino, mas eu consegui encontrar o cara nessa história. Mas isso aqui vai ficar pra um outro vídeo com uma teoria minha. É, então se inscreve aí no canal que vai ter mais coisa vindo aí. E a batalha final, minha gente, eu acho que esse filme aqui não sofreu tanto com a batalha final quanto o primeiro filme do Pantera Negra, que era dois bonecão de PlayStation lutando lá nos túneis lá e tudo mais. Eu acho que esse filme aqui teve uma batalha final muito mais da hora, principalmente pelo fato do namor ter uma aparência humana e não estar utilizando um traje, e aí quando ele luta com o traje da Shuri, fica bem mais real, mais crível, entendeu? E, e tem toda a batalha do povo de Wakanda com Talocon, mano, maravilhoso essa, essas lutas aqui, depois que você vê um filme ali, que tá lidando com luto a rainha Ramonda já morre, na batalha final, você fica assim, pô, quem é que vai morrer? Quem é que vai sair quem é que vivo? Vai morrer alguém é uma luta que a qualquer momento você fica, puta vai morrer, puta vai morrer. E aí a Shuri arranca a do namoro minha gente, o cara vai assim. Ah! Parece que, tipo, doeu pra caramba aquela cena lá. Não sei, é um filme mais triste. Então você não fica feliz o tempo inteiro vendo esse filme. Então não dá aquela felicidade em ver esse filme. Você fica triste, porque é um filme de luto. então, então fica, termina assim, né? É, você fica. Termina com aquela sensação, tipo meio bad, entendeu? Uma sensação feliz bad, um bad feliz. Não sei dizer. É um filme muito louco. Eu recomendo vocês assistirem loucamente, porque esse filme aqui já disse ele para mim é o melhor filme da Marvel desse ano. Disparado. É o melhor filme da Marvel para mim? Não, porque eu gosto de um filme mais com uma pegada super-herói. Esse filme aqui, por mais que seja um filme de super-herói, não tem aquela pegada. Super-herói? Consegue me entender? Não sei se eu tô conseguindo explicar direito. Quem acabou perdendo parentes próximos vai conseguir ter muito sentir muito mais o sentimento desse filme aqui. Embora, tipo assim, se alguém falar, pô, eu senti falta de ação, mas eu olho o filme assim, o começo não tem tanta ação mesmo. Mas do meio pro fim, é ação, é muita ação o tempo inteiro. Tem aquela sensação, tipo assim, meu Deus, tá chegando a hora, tá chegando a hora. E tipo assim, Cá", tem tem ação embora talvez algumas pessoas possam não gostar né então mas tem outros filmes para você assistir né isso que é legal tem vários filmes a Marvel acabou fazendo um filme louco não tão louco assim um pouco mais de terror mas não tão terror assim e acabou fazendo um filme de comédia bem escrachado que acabou né e esse filme aqui um acabou se perdendo demais. E esse filme aqui a Marvel acho que superou. Ryan Coogler mais uma vez mostrando que talvez seja o melhor diretor nas asas da Marvel ali. Tanto é que a galera tá querendo que Ryan Coogler dirija o filme de Guerras Secretas, Vingadores Guerras Secretas. Kevin Feige já falou: tipo, pô, oh, não conversei com o cara sobre isso. Talvez um Pantera Negra 3. O questionamento também se a Shuri permanece como Pantera, né? Exatamente. O, o, termina o filme ali meio que sem entender o que realmente acontece, né? Mas isso aqui também é um assunto pra outro vídeo. Que a gente vai fazer um vídeo aqui todo explicado com todos os detalhes, easter eggs, referências de tudo que tá acontecendo nesse universo Marvel. Pra onde que cada personagem tá indo, o que que tá acontecendo. Meu Deus do céu. Aconteceu várias coisas nesse filme que a gente acabou acertando nos trailers. Que eu não vou falar nesse vídeo, não acabei falando. Mas é isso aí. Só. Queria dar um aviso aqui bem importante para vocês. Não levem a porcentagem de Rotten Tomatoes de MDB a sério. IMDB é um conjunto de críticas lá acumulado. Uma porcentagem que não reflete o que realmente as pessoas acharam do filme de verdade. Para você saber se tem que ler crítica por crítica. E mesmo assim, a pontuação do filme está com um 86%, com mais de 164 críticas no Rotten Tomatoes. E eu queria deixar um aviso aqui, tá? Talvez a nota de Pantera Negra. Do público, seja baixa. Mas não é porque o filme é ruim. Mas é por causa de xenofobia, de racismo e de machismo. Porque é um filme basicamente liderado por mulheres, tem um outro personagem que é latino e ainda mais alfinetons. É Governos americanos. E talvez alguma pe algumas pessoas possam ficar meio machucadinhas do coração, se é que tem. Então, pra vocês terem uma noção, IMDB tá sofrendo aqui review bomb, digamos assim, de pessoas dando nota 1 pro filme. E convenhamos, qualquer pessoa com o mínimo de cérebro possível sabe que nota 1 para esse filme não existe. Não existe. Você pode dar um 4, um 3, um 5, um 3, mas um. Olha a discrepância disso aqui, tá vendo? Olha a discrepância. Então, eu acho que isso aqui reflete muito mais quem está dando o valor da nota do que o filme em si. Muito mais as pessoas e como elas são horríveis do coração, ou sei lá, falta de amor. Caralho, que porra de pessoa dá um um para um filme sendo que de ah, não tem. Não tem como passar pano. É isso aí. Se inscrevam no canal, até o próximo vídeo e tchau.